Uau! Vocês ainda estão aqui. Você também. Fala aí, o que é que eu perdi? Faça um controle da sua respiração. Concentre-se no seu oponente e execute em sequência. Eu acho melhor você focar no seu treinamento ao invés de ficar aí só comendo. A gente treina bem melhor. De barriga cheia. Rangers, venham aqui! Temos uma visita. O que ele está fazendo? Eu só queria vir dizer um... E aí, galera? Zaito? Aion. Não fique aí parado! Ah, vem e me dê um abraço! Já faz 65 milhões de anos e você não mudou nada. E você sempre foi um jovem encantador, mas obrigada pelo elogio. Valeu. Então esses são os Rangers. Eu me chamo Aion. Eu vejo que você tem antenas. Presumo que seja de Rafcon, como o Zeito. Isso aí também. Isso é comida? Eu posso provar? Eu tô cheio de fome. É doce e salgada. Eu pensei que nossa equipe tinha desaparecido. Como você fez para se salvar dessa batalha? Eu tenho a impressão que aconteceu há anos. Eu vou te mostrar. A única coisa que eu me lembro é do nosso ataque final para destruir os Sporex. Zaito! O ataque está nos destruindo! O Megazord vai explodir! Tivemos que abandonar o Megazord. Eu devo ter dormido no oceano por uma eternidade. Até que os mestres da rede de morfagem apareceram. Rangel Dourado, temos uma missão para ser cumprida. E sem você, Lord Zed assumirá o controle de volta. A mestre da transformação? Mas Lord Zed não é da Terra. Ele já partiu há séculos. Eu acho que o Prisma Nexus não estava procurando por alguma coisa. Mas sim por alguém. Ele mergulhou no fundo do oceano. Acho que o Prisma avisou os mestres que você estava lá. Então quando o Lord Zed despertar, você vai ter que enfrentá-lo? Vocês vão ter que me explicar quem é esse tal de Lord Zed. E também esse Prisma Nexus. Uou, mas primeiro, onde é que tá meu Megazord? Não sabemos. Me desculpa, Aion. Que tal você se juntar a nós? Nós temos um novo Ranger no time. É ótimo, não? Sim. Eu adoraria fazer parte do time. Mas com uma condição. Eu quero ser o líder.